Bom dia, Massa. Falamos ao vivo aqui da sala de imprensa da Cidade do Galo para dar início à entrevista coletiva com o zagueiro Maurício Lemos. Lemos, bom dia. Queria que você falasse sobre os números da defesa, né, que melhoraram bastante depois da chegada do Felipão. Galo hoje é o terceiro time com a melhor defesa do Campeonato Brasileiro. Bom, quando chegou o Felipão, a gente já vinha trabalhando muito a defesa. Com ele, voltamos a trabalhar muito também. Também o tempo foi dando essa segurança para a gente. Hoje em dia estamos bastante bem. Temos que seguir assim, seguimos trabalhando para melhorar cada dia mais e seguir no que resta do campeonato, mantendo a mesma linha. Bom dia, Giovana Oliveira aqui do Jornal O Tempo. O Atlético vai disputar até a 29ª rodada do Campeonato Brasileiro, 8 partidas às 9 horas da noite de um sábado. Eu queria saber de você se há alguma diferença para vocês jogadores, se vocês sentem realmente alguma coisa diferente em relação a jogar neste horário, ou também questão de jogar às 11 horas da manhã, 4 horas da tarde, para você, qual é o melhor horário para entrar em campo? Oi, bom dia. Não, eu acho que o horário para a gente, para os jogadores, não tem nada a ver. Não adianta. Para mim, tanto faz jogar às 9 da noite ou às 4 da tarde. O bom é fazer uma boa preparação, sabendo que o jogo é mais à tarde. Então, eu acho que fazendo uma boa preparação, sendo a hora que for, vai sair um bom jogo sempre. Bom dia, Cláudio Rezende, da Itatiaia. Eu queria que você falasse dessa disputa boa da defesa do Atlético, né? Quem está entrando está correspondendo e o Filipão disse no último jogo. Agora vou ter que escolher, vou ter que definir, uma escolha difícil. Você, por exemplo, o Jamerson está de volta, o Bruno Fuchs, o Igor Rabelo, quando entrou, foi muito bem, o Hever, quando entra, também tem experiência. Como está essa disputa aí no dia a dia? É isso que é bom, não? Um time que tem muita muita qualidade, tanto na defesa como na parte da frente, que tem muitos jogadores que o que entrar vai fazer um bom jogo. Isso deixa tranquilo também o clube, os treinadores e também para os jogadores, não? Que temos a confiança de que se nesse próximo jogo eu com outro vai dar certo. Todos os que jogarem vão estar preparados e isso que nos deixa tranquilo e estamos trabalhando bem, que é o importante. Lemos, Juliano Pato, da Rádio 93 FM, do programa 93 FM Esportes. Prazer falar com você. Ô Lemos, eu gostaria de saber a respeito quando a gente fala da palavra entrosamento. A defesa do Atlético vem muito sólida nos últimos jogos, mas as mudanças da dupla de zaga vêm sendo constante. Como vocês mantêm hoje a defesa sólida, mesmo com essa mudança constante aí da parceria na dupla de zaga? Muito obrigado. Como falei, nos treinos a gente treina com todos os companheiros, então fica mais fácil. Quem for jogar vai estar preparado, já nos conhecemos, já temos um tempo aqui todos juntos, isso facilita mais na hora dos jogos. Fica mais conhecer o companheiro, não? Saber como é a qualidade de cada um. Como se posiciona no jogo, como prefere defender, então fica mais fácil. Rafael Silveira aqui da Rede 98. Bom dia, Lemos. Lemos, eu queria saber o seguinte: o seu contrato se encerra no final da temporada. O Atlético chegou a te procurar para uma possível renovação e você tem interesse em permanecer no Galo para a próxima temporada? Bom, ainda não conversei com ninguém. Minha cabeça está no hoje, no agora. Eu gosto de pensar no momento, de viver o momento. Temos que muito trabalho pela frente ainda. Eu acho que não é momento de pensar no contrato. É lógico que eu adoro aqui, adoro a cidade, adoro o clube. Então, se tudo continuar indo da mesma forma, vamos seguir adiante. Mas isso não depende só de mim. Falta tempo, eu quero pensar no próximo jogo só e se Deus quiser vai dar tudo certo até a final do ano e aí já teremos tempo para falar. Lemos, bom dia. Gabriel Amorim, da Rádio da Bola. Lemos, não sei se você se lembra, mas na sua apresentação,
Eu cheguei a te perguntar se você almejava voltar à seleção. Você me disse que era um sonho voltar à seleção uruguaia e depois disso você tem sido convocações, nas convocações você tem sido chamado constantemente pelo Biel. Queria que você falasse um pouco disso e do seu bom momento vivido com a camisa alvinegra. Bom, sim, é um sonho disputar jogos com a seleção também, não, mas o mais importante hoje em dia para mim é o Atlético Mineiro, é o Galo, defendeu essa camisa todos os fins de semana e tratar de sair dessa situação que a gente estava. Agora vemos com 3 vitórias em casa, muito importantes, temos que seguir pela mesma linha, pensando no clube. E depois, se as coisas saírem bem aqui dentro de casa, para fora vai chegar oportunidade, mas primeiro a minha cabeça está pensando aqui no Galo e é o mais importante para mim. Lemos, das 23 rodadas em que o Atlético já disputou no Campeonato Brasileiro, apenas em duas oportunidades que o time sofreu gol e conseguiu vencer as partidas, sendo apenas uma de virada. Como que o clube pode fazer para reverter essa situação se acontecer aí de sofrer gols nas próximas rodadas? Bom, a gente está trabalhando, vemos trabalhando toda semana muito bem, vimos tendo os ótimos treinos. Essas situações são inesperadas, a gente sempre tenta não levar gols. E, bom, se der o caso de acontecer, temos que trabalhar. Agora estamos na nossa casa, que vai ser tudo muito mais fácil, com o apoio da nossa gente, que isso é uma maravilha para nós, jogadores. Eu acho que dá um plus mais para os jogos, para a energia, para fazer tudo melhor. Então, trabalhar é pensar em sempre positivo e tentar não desistir nunca. Lemos, Cláudio Rezende novamente. Com o Filipão, o Atlético vem jogando ali com jogadores na proteção da defesa, né? Otávio, Batalha, que são volantes, jogadores mais de marcação, juntos. Isso aí facilita um pouco para vocês esse esquema com dois jogadores mais de marcação para a zaga e para o sistema defensivo como um todo? Foi uma mudança importante que aconteceu? Eu acho que foi. A gente criou mais uma seguridade, não? Tem um time mais compacto na hora de defender. Nosso time, por momentos, fica muito exposto no, nos contra-ataques. E bom, a gente vem trabalhando muito isso para que isso não aconteça. E com o Otávio e com o Batalha, reforça mais a defesa, porque aqui o futebol brasileiro é muito dinâmico e tem que ter muito cuidado com os contra-ataques. Se tu despista 2 segundos já. Numa contra, tu fica mano a mano, tem que tratar dessa situação acontecer menos possível nos jogos. E, bom, com essa estratégia aí, estamos sofrendo menos contra-ataques e tranquilizando mais na hora que a gente tem a bola para atacar, temos sempre um sobrando, isso que nos beneficia, não? Lemos, Juliano novamente, qual a sua experiência ter jogado em outros países, jogador de seleção uruguaia? Como que vocês, jogadores, veem hoje a arbitragem brasileira? Nos últimos dias, nós tivemos erros crassos quanto até à imagem. Eles estão agora relutando contra a imagem. O Hulk muitas vezes reclamou, veio à imprensa, disse que tentava dialogar com a arbitragem, mas que era quase que impossível. Na visão de vocês, jogadores, esses últimos fatos decorrentes de arbitragem descredibilizam a classe para com vocês? Obrigado. Bom, eu acho que são pessoas, não? São pessoas, são humanos. Eles podem errar, podem acertar, como a gente. Se vem nos jogos, a gente está com a cabeça quente e às vezes procura uma explicação de alguma jogada. A gente não sabe o que tá acontecendo, mas eles podem se espelhar, esperar um pouco mais e revisar no VAR, não? Que tem esse apoio aí, aunque é difícil também trabalhar com o VAR, mas eu acho que eles deveriam tomar um pouco mais de tempo para decidir as jogadas, porque por momentos, às vezes eu acho que precipitam muito em tomar uma decisão e às vezes termina prejudicando algum time, não? Mas eu acho que isso vai seguir acontecendo.
somos humanos, podemos errar, os árbitros também erram, e bom, tem que lidar com isso, não dá muito para falar, porque são decisões de pessoas, e bom, tem que aceitar. Às vezes nos ajudam, às vezes prejudicam, então não depende de nós, assim que bom. Até não criar uma nova regra, não vai mudar e vamos seguir na mesma situação. Temos Gabriel Amorim novamente. Lemos, como os colegas falaram anteriormente, a dupla de zaga do Atlético tem se modificado constantemente. Uma hora joga o Gêmeos, outra hora joga você, o Fuchs, até mesmo o Hever. E a defesa do Atlético, mesmo assim, é a terceira melhor do campeonato e continua sofrendo poucos gols. Eu queria que você falasse, isso passa muito também do trabalho do Filipão, que é um treinador que opta por um estilo de jogo mais conservador. Obrigado. Sim, claro. Com o Codê também a gente trabalhava muito a defesa, só que estávamos mais expostos porque tentávamos pressionar lá na frente, então não é que não trabalhávamos. O Filipão, seguimos trabalhando a defesa. Eu acho que a forma de jogar mudou um pouco e isso nos ajudou, porque também no futebol brasileiro, como falei, é muito dinâmico, tem muitos contra-ataques, tem jogadores muito bons, então sempre tem que ficar esperto. Eu acho que vimos treinando muito bem, todos os zagueiros, laterais, todos os jogadores estão treinando bem, então eu acho que o tempo também deu essa solidez aí atrás. Obrigado, Lemos. Obrigado a todos. Galo TV, transmitindo paixão.